Que tensão aqui, ó. E é comum, às vezes, estar mexendo aqui, o sistema digestivo começar a fazer barulho. Porque começa na boca, né? Nossa digestão começa na boca. Então é um sistema, né? Então quando eu relaxo aqui, é comum o intestino revirar, o estômago dar uma mexida, como se estivesse refletindo lá. O que é bom. Vou pressionar um pouquinho aquele canto ali. Que tem ali uma tensão maior.